Salve, guys! Chrome aqui de volta. Sejam todos bem-vindos. Hoje a gente vai conversar sobre um tópico muito interessante que envolve também o Shinies, mas hoje eu gostaria de explicar um pouco para vocês como funciona a mecânica de sorte dentro do PokéRogue. E é muito importante essa mecânica, muito importante você conhecer como que essa mecânica funciona, porque eu sei que no início nem todo mundo consegue ter muito acesso a Shinies e também começa a ter um pouco de dificuldade para achar alguns itens que são importantes para você zerar o jogo ou para você conseguir avançar aí no modo Endless, enfim. Eu vou explicar o mais breve que eu puder. Tá, mas para poder agilizar um pouquinho aqui, eu gostaria de explicar primeiro por que que eu tô com esse time, né? Esse time aqui que vocês podem ver no canto. Eu tenho um Zubat, eu tenho um Solrock, eu tenho um Shelgon. Shelgon é esse o nome desse bicho, né? Um Excadrill, quer dizer, um Drillbur e uma Ghostflower aqui. E por que que eu tô com esses personagens? Bom, perceba o seguinte. Para explicar o sistema de luck, de sorte, a gente precisa passar para poder explicar o que que é esse negócio aqui do lado. Vocês conseguem ver meu mouse aí, né? Aqui do lado vocês conseguem ver que tem luck 3, tá? O que que é isso? Significa dizer que o meu Pokémon, que ele é Shiny, esse Zubat aqui, ele é Shiny, ele não é dessa cor meio cinza, ele não é. A gente consegue trocar a variante dele. Aqui embaixo vocês conseguem ver que tem escrito variante. Se eu apertar V, ele vai mudando de Shiny, olha só. Então eu consigo trocar da primeira forma de Shiny para a segunda forma de Shiny para a terceira forma de Shiny. Ele não me permite eu mudar para a terceira, tá? Porque eu não peguei a terceira forma, eu só peguei a segunda, a primeira e a terceira. E, bom, a sorte é que ela é influenciada pelo maior nível de Shiny que você tiver, tá? Então, como assim maior nível de Shiny? Tem três tipos de Shiny nesse jogo. Tem o Shiny comum, o raro e o épico, né? O vermelhinho aqui é o épico, ou seja, a variante mais alta que tem. O amarelinho é o raro, né? O normal, digamos assim. Aqui, ó, pode ver que aqui ele tá com Lucky 1, ó. E quando ele tá com esse brilhozinho aqui em cima, não sei se dá pra ver, mas esse brilhozinho aqui em cima, amarelinho, significa dizer que ele é um Shiny raro. Quando ele tem esse vermelhinho, é um Shiny vermelho, um Shiny épico. E também quando a gente vem aqui num, por exemplo, como esse Zigzagoon, que tem Luck 2, é um Shiny raro, que tem esse azulzinho aqui, tá bom? Então são esses três tiers de Shiny que você precisa saber, tá? Vocês podem perceber aqui, por que que eu não adicionei um outro Pokémon aqui? Isso é uma outra questão que eu gostaria de conversar com vocês. Vou começar o jogo, tá? Pra gente poder conversar sobre isso. Porque vocês já viram que cada Shiny tem um peso diferente, né? Cada tipo de Shiny tem um peso diferente. Eu aqui no momento, percebe que eu entrei com o meu Zubat Shiny amarelo, tá? Eu não entrei com ele vermelho. Então, se eu derrotar esse cara aqui, olha só o que vai aparecer aqui em cima. Vai aparecer um Lucky SSS, porque o meu Shiny que eu comecei, por mais que ele seja amarelo, ele tá com aquele Lucky 3, né? Ele é como se fosse aquele Shiny variante lá, aquele Shiny mais raro, vermelho, né? Então, percebo aqui que eu tô com a Lucky SSS. Por conta de uma coisa. Como eu tenho todos aqui com vermelho menos um. Calma, eu vou explicar por que que eu tô com menos um aqui. Mas esse aqui também é considerado como vermelho. Então, um Zubat, um Solrock, um Shellos e um Drillbur dão quatro Shinies épicos. Então, 4 vezes o peso 3 dá 12. Mais um cara que tem o peso 2. Esse daqui tem um peso 2, um Shiny raro. A gente tem 14. E essa é a maior sorte que você pode ter no jogo. Não adianta eu adicionar um outro Pokémon aqui que a sorte não vai mudar. Eu vou até mostrar para vocês aqui, ó. Deixa eu sair e eu vou entrar novamente. E eu vou mostrar para vocês que colocando todos os Shinies que eu puder, gigante, monstruoso, não vai mudar nada. Vamos lá, ó. Nível 3. Tá até cinza ali. Eu tenho mais esse cara aqui. Mais 3. Tenho mais. Que mais? Eu tinha mais um aqui, né? Cara, deve estar aqui em cima. Mais um, nível 3. Inclusive, o meu Shellos, ele tem os três raros, né? Ele tem um raro épico, um raro, um shiny épico, um shiny raro e um shiny. Qual o nome? Shiny comum, digamos assim, né? Então ele tem os três tipos. Então vamos lá.
Bom, gente, achei todos os meus shines aqui, eles são meio difíceis de achar, porque, enfim, eu não tenho todos os shines ainda. Mas se eu entrar aqui, ó, eu entrei com 4 Pokémons, agora eu tô com 5. Vamos lá, vamos iniciar, vou mostrar pra vocês aqui, vou ganhar. Ó, normal, meu Zubat tá com a mesma tipagem, não tem problema nenhum. Novamente, shiny com Lucky SSS. Essa é a maior chance de sorte que a gente pode ter no jogo. Então, se a gente vier aqui, ó. Eu tenho 2, quer dizer, eu tenho 3, mais 3, 6, mais 3, 9, mais 3, 12, mais 3, 15, mais 2, 17. Não mudou nada a sorte, porque o máximo é 14, tá bom? Então tenha isso em mente. O máximo de sorte que você pode ter é 14. E o que que isso influencia no jogo, né? O que que influencia é o seguinte: essa sorte que você tem, ela influencia em basicamente tudo que você vai encontrar. No shopping aqui embaixo, tá? E também nos Pokémons que aparecem ao longo da run. Quanto maior sorte que você tiver, maior a chance de você encontrar um lendário e um shiny. Isso influencia sim, com base no percentual. Não vou aqui destacar, não, porque sorte C, você vai ter X de chance. Não, só pensa o seguinte: quanto mais você colocar aqui, maior a sua chance. Tenta sempre colocar no máximo possível a sua sorte no jogo, tá? Bom, é basicamente isso. Se eu roletar aqui, inclusive, tem uma chance de vir mais um outro item azul, ou um item roxo, ou um item do Rogue Ball Tier, né? Do Tier Rogue Ball. E também um Tier da Master Ball. E por quê? Por que que eu tô fazendo isso? Por que que eu tô mostrando esse vídeo pra vocês? Porque eu tenho percebido que tem muita gente que tá tendo dificuldade para poder entender esses sistemas que são mais internos do jogo, mas saibam que tem uma série de mecânicas que influenciam na sorte. Deixa eu virar aqui e colocar para vocês uma outra tela. Eu queria mostrar para vocês uma coisa que é importante na hora de fazer o cômputo das sortes do jogo, tá? Ó, vindo aqui na tela de mecânica do game, a gente consegue ver que a gente tem alguns itens, né? Alguns tiers, na verdade. A gente tem 5 tiers. A gente tem o tier de comuns, que é aquele de cor branca, o tier azul do Great Items, que é da cor azul, Ultra, que é da cor preta amarela, Rogue, que é da cor vermelha preta, e Master, que é da cor rosa. Então, se vocês perceberem aqui, deixa eu ver se eu consigo ampliar um pouquinho para vocês. Eu acho que eu não consigo, mas deixa eu ver se eu consigo dar uma ampliada no próprio OBS. Aqui, melhorou. Bom, percebam aqui que com a Pokébola ela tem peso 6 no tier comum. Como assim peso 6? Bom, vejam aqui que o máximo de peso que pode ter dentro de uma pool é 81. Então, se você somar todos esses números aqui, vai dar 81. Sempre que você roletar, a chance de vir uma Pokébola num tier comum é 6 de 81, tá? Mesma coisa do Harry Candy, a chance de vir um Harry Candy é 2 de 81, tá bom? Então tente sempre ter isso em mente, porque uma das coisas que mais vem é X-Attack, X-Defense, X-Special Attack, X-Special Defense, Velocidade, X-Accuracy, Dire Hit, que tem aqui embaixo, né, em algum lugar. Não, eu acho que o Dire Hit ele já é do outro tier, né? Não lembro. É, ele é do outro tier. Então ele já é do tier azul, por exemplo, né? Ele aumenta o crítico. Então percebam aqui, eu vou passar rapidamente por essa aba para vocês. Mas a chance de vir um desses caras aqui é muito grande, tá? Porque se vier um tier comum, se eu somar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 vezes 4 dá 24. 24. Dá 24 de chance de 81 de vir um desses itens. Então a chance é bem alta, bem alta. Mesma coisa das outras berries. A chance de vir uma berry. Nossa, Chrome, por que eu acho tanta berry na minha run? Por causa disso. Tá? Porque a chance de vir uma berry é gigantesca, tá bom? E também TMs, a chance é de 1. Tá? Não é muito alta, mas ela existe aí. Seguinte, se a gente for no Great Items, você percebe que a pool é bem maior, 171, tá? Então, se você vier aqui, Full Heal, a chance do Full Heal é bem grande, mas depende. Por que que é 0 a 18? Porque depende. Se você não tiver um status no seu Pokémon, ele nunca vai vir. O peso vai ser 8. Se tiver, o peso vai ser 18. E é 18 para cada
Qual o nome? Para cada item que aparecer aqui, né? Então, como eu não tenho esses status dentro do meu Pokémon, ele nunca vai aparecer. A mesma coisa que a gente viu da poção, especialmente quando a gente fala sobre dano e outras condições. Se eu vier aqui, ó, quando tá zero, é porque ela não aparece. Se eu não tomar dano, ela não vai aparecer, a chance é zero. Mesma coisa do Éter. Se eu não gastei PP ainda, ele não vai aparecer. Mesma coisa do Max Éter, também não vai aparecer. Então percebam isso, tá, gente? Mesma coisa do Great aqui. Se ninguém faleceu, ele não vai aparecer, tá? Mas se alguém morreu, ele vai ter um de 171 de aparecer uma Secret Ash pra nós. Mesma coisa do Max Revive, mesma coisa do Revive, mesma coisa do Max Potion. Então tenha sempre isso em mente, tá bom? Bom, vamos lá. Eu queria falar sobre itens de evolução, porque o peso, tá? Ele é dividido, né? Tem uma Evolution Item Weight Fórmula. Então ele é com base na wave, né, no andar que a gente tiver, dividido por 15, tá bom? Então esse peso pode ir de 1, que é o peso mínimo, se você tiver um Pokémon que possa evoluir, e o peso máximo é 8, tá? Então imagine que você tá no andar 2000 e carambada. Se você dividir 2000 por 15, com certeza vai dar acima de 8, deve dar o quê? Não sei, sou ruim de matemática, mas vai dar um número aí, tá? E esse número possivelmente vai ser o número máximo. Não é garantido de vir, óbvio, porque tudo é com base em chance. Só seria garantido de vir se fosse 171 de 171, mas isso é impossível, porque tem outros itens que competem na mesma piscina de itens do jogo, né? Mesma coisa do DNA Splicers, tá bom? O DNA Splicers só aparece no Endless. Tá? Não, desculpa. O DNA Splicers, ele tem essa chance de aparecer aqui. De 4. E pode aparecer quando você tem dois ou mais Pokémons que não sejam splitados, tá? Depois eu vou fazer um vídeo sobre Splicers aqui, tá bom? Bom, vamos lá. Então, no Splicer ele aparece no Great Item Tier, tá bom? E salvo engano, quando a gente vem aqui no. Ó, no. Na Master Items Tier, né, na piscina dos Item Master, aparece um outro DNA Splicers aqui, tá? E, enfim, aparece ele aqui também. No Endless Mode, no Splicer de Endless Mode, aparece no Great Tier, senão ele vai aparecer só no Master, tá bom? Então é isso que eu queria mostrar para vocês aqui, tá? Tenham isso em mente. E aí, o que que. Isso é importante, né? O que que é esse Splicer? É uma outra forma de jogar o Endless, tá bom? Ele incentiva você a fazer essa fusão de Pokémons nesse modo de jogo. Esse modo é meio raro e é meio difícil de você desbloquear. Um dia eu falo sobre ele. Bom, no Ultra Items a gente tem Ultra Ball, que vem a rodo, Big Nugget, que vem a rodo, PP Up, que vem a rodo, e aí vem outros itens raros de evolução, como é o caso do. Eu acho que é de Pokémons épicos, salvo engano. Mas enfim, tem eles aqui, tá? Ele é um pouco mais tranquilo de você encontrar. E bom, isso vai fazer com que o seu Pokémon evolua, tá? Itens de ataque booster, dependendo do seu tipo, vai aparecer tipos diferentes. Flame Orb, que foi adicionado recentemente, Toxic Orb, todos esses seguem a mesma dinâmica, tá bom? Inclusive tem um Tera Orb aqui que é o seguinte, sempre interessante de falar, ó. Ele muda não com base na sua condição nem nada do tipo. Ele vem de 1 a 4, a 4 de peso. Principalmente se você tiver na wave de 1 a 49, peso é 1. Se ele tiver de 50 a 99, peso é 2. Se ele tiver mais do que no andar 100, o peso é 4. Tá? Mesma coisa, Rogue Items. Eu acho que de todas as tiers é o melhor tier que tem, porque ele aparece muita coisa boa. Todos esses itens aqui são incríveis no Endless, são incríveis, incríveis, incríveis. Então tenham isso em mente, tá? Que esses caras aqui valem muito a pena de você conseguir atingir esse tier, tá bom? Inclusive, uma das coisas pra gente fazer speedrun, a gente pegar essa espadinha aqui, ó, é um pouco difícil de achar ela, tá? Porque ela serve só para um Pokémon e tem 18 de chance de aparecer e ele compete com 214 da pool. Esse item aqui ele serve para o.
para o Zacian, e ele é mega importante, tá? Outras coisas importantes também é o Mega Bracelet e o Dynamax Band, que tem uma chance de 8 a 32, dependendo do andar que você estiver, tá? Então, começa com 8 e a cada 50 andares ele vai subindo para 32, tá bom? Tenha isso em mente também, porque quando chega nesse tier tão alto aqui, quanto maior seu andar, mais difícil é de você encontrar esses itens e mais fácil é de você encontrar esses itens aqui, tá bom? Tenha isso em mente. E eu queria falar com vocês sobre Voucher Plus. Por quê? Voucher Plus, ele aparece tanto no Endless quanto no Clássico, mas sempre que você roleta a loja, e o que é o roletar? O reroll, que tem lá no cantinho inferior à esquerda, ele tem um peso menos 2. Então você começa com 5, você roleta uma vez, ele tem peso 3. Você roleta mais uma vez, ele tem peso 1. Se você roletar de novo, ele vai a 0. Tá? Então ele não aparece mais. Não adianta você ficar roletando item por item por item por isso, que ele não vai aparecer. Tá? E o Master Item, a pool é menor, então são 113 de chance. Né? E ele vem aqui entre Master Ball, que é o mais comum, 24. Shiny Charm, 14. Você pode ter 4 desses. Healing Charm, 5. Multilens, 3 por Pokémon. Tá? Por Pokémon. Premium Voucher 6, só aparece no clássico, ele não aparece no Endless. Tá? DNA Splicers, que eu já expliquei, mas é de 0 a 24. Quer dizer, 0 ou 24, tá? Desculpa. Ou é de 8 a 80, né? Então, ou é 0 ou é 24, dependendo se você tem mais de um Pokémon que não esteja fundido. Se você tiver um Pokémon só, ele não aparece, tá? Inclusive, não tem como você dar Splicer, de você fundir os Pokémon quando eles estão na mesma... quando você tem já 5 Pokémons que estão fundidos e um que não está. Porque esse outro sempre vai sobrar. Você não consegue adicionar um sétimo Pokémon na equipe para fazer essa fusão. Então, se você quiser que ele não apareça mais, funda qualquer Pokémon, tenha Pokémons fundidos que ele não vai aparecer. Bom, e tem o Mini Black Hole, que é o item que ele só aparece depois, né? Ele só aparece no Endless. E, salvo engano, ele vai aparecer se você derrotar o Eternatus, alguma coisa do tipo, tá bom? E cada turno, o usuário desse Mini Black Hole pega um item segurado pelo oponente, tá? Essa é a pool, tá? Do jogo. E tenho em mente uma coisa, gente. Deixa eu mudar para outra tela aqui. Eu sei que é muita informação, mas vamos para um outro tópico. Na mecânica, tá? Deixa eu colocar a mecânica aqui na tela para vocês. Bom, essa mecânica aqui, ela é mega importante, porque ela explica como é que funciona a sorte do jogo, né? Junto com esse monte de pool, esse monte de item que eu coloquei pra vocês. Ele funciona da seguinte forma. Seguinte, quando a gente vem aqui em Shiny Lucky, ele vai mostrar tudo o que eu falei pra vocês. Ó, então a sorte vai de zero, né? Quando você não tem Shiny nenhum. E ele vai até o SSS, que é quando você tem 14. Eu expliquei na prática isso. E perceba o seguinte, ó. Ele aumenta o percentual de chance em 14% quando você tem 14, dá chance de vir melhores tiers de itens na loja. Então, se lá tem uma chance de aparecer, uma chance X de aparecer uma Pokéball, a chance vai ser aumentada para vir a Great Ball em 14%. Então, é sempre aumentando de 1 em 1%, tá? Então, assim, ó. Se você tiver a Luck 0, a letra D, você vai ter 3% de chance. Lucky 1 vai aumentar em 0,70%, 80%, né? E aí depois, quase 1%. Depois, acho que menos de 1%. Mas enfim, você vai aumentando, tá? Então, chega no momento em que você tem 14%. E aí você vai ter essa mecânica de Shiny influenciando tanto os encontros, tá? Luck-based encounters. Então, a chance para você encontrar um encontro comum, ela é reduzida pelo dobro do seu valor de sorte, de 512 para 484. Então, você vai ter menos encontros comuns. Isso aumenta a quantidade de encontros raros, épicos e lendários que você pode ter, tá bom? Eu queria mostrar isso pra vocês aqui, rapidamente. Ó, perceba aqui que na raridade, a chance de sorte nos encontros, ela depende. Então, percebe lá atrás que o 14% ele vai influenciar? Então, se você tiver com a sorte, né, de 60,
69,53% de chance sem a sorte nenhuma. Se você tiver a chance máxima de sorte, ele vai cair para 67,77%. E aí o incomum vai aumentar, 25,62%. E o raro vai aumentar, 5,37%. E o super raro vai aumentar para 1,03%. E o ultra raro vai aumentar para 0,21%. Tá bom? Então, tenha isso em mente, que também modifica a chance de encontro de raridade dos bosses, tá? É um pouco complicado, mas eu vou tentar explanar isso aqui pra vocês. Deixa eu achar um bioma aqui, só pra mostrar isso pra vocês. Vamos na grama alta, tá? Vamos na grama alta. Como assim? Encontros comuns. Esses caras aqui podem aparecer nos encontros comuns, tá? Então, Nidoran Mashi, Nidorino. Esses caras aqui aparecem no bioma da grama alta, no encontro comum. Então lembra que a gente tinha visto aqui que a chance dele aparecer 67% na maior das lucks, né? Na luck maior. Então é por aí. No incomum, volta de novo, temos 25% de chance, na maior das sortes, de aparecer um encontro incomum. Veja a coisa do raro, 5,37% de chance de aparecer esse encontro raro. Super raro, a mesma coisa. E aí nos pokémons boss, a gente usa essa segunda tabela que tá aqui, tá? Que é a tabela que é parecida com essa tabela aqui de cima, tá? A chance é um pouquinho menor, mas é possível de aparecer. Ah, nossa, Chrome, e quando é que aparecem os lendários, então? Porque aqui eu não tô vendo nenhum lendário. Pois é. Deixa eu pegar um bioma aqui que de fato aparece um lendário, como na caverna. E se você for ver, eu quero achar um lendário na selva. Pois é. Tem um ultra raro aqui, que é aquela chance de 1%. Ó, a chance de 1% ou a chance de 0,21%, a depender de qual o andar que você, de qual a sorte que você está, tá bom? Lembrando que no Endless, essa chance é aumentada, não tem dados aqui, pelo menos eu não encontrei esses dados, dessa chance aumentada de vir esses pokémons lendários no Endless, mas no clássico tende a usar essa chance que a gente está vendo aqui agora, essa chance base. Tá? Ah, inclusive tem o boss Ultra Rare aqui, que é o Terapagos, tá? Então assim, você quer encontrar pokémons lendários, shines, com mais facilidade na selva, né, nos ambientes selvagens, sem ser por ovos, vai no Endless, joga o Endless com o máximo de sorte possível, como a gente falou ali, com SSS, vai aumentar um pouquinho a sua chance de achar os outros tiers, que são incomuns, que são raros, que são super raros e que são ultra raros, da mesma forma dos bosses, e vai diminuir a chance dos comuns. Quer achar itens melhores? Quer chegar no Rogue Tier? A mesma coisa, você vai ter 14% de chance de aumentar o tier dos itens que aparecem na sua, na sua loja. Então tenha isso em mente, que se você fizer uma matemática rápida, se as pokebolas que aparecerem, deixa eu mudar pro jogo aqui para eu mostrar para vocês. Ó, tá meio cortada a tela. Ó, pronto. Se eu mostrar aqui pra vocês como é que funciona essa roletada aqui, percebam aqui que tá tudo branquinho, né? Então é tudo como um tier, não é isso? Se eu roletar aqui, eu vou ter 14% de chance de aumentar o tier da loja. Ou de vir já com a loja aumentada. Veio uma rara. Vamos roletar de novo? Duas raras. Então, essa chance ela é influenciada diretamente pela luck. Eu vou querer fazer um teste pra vocês. Pode ser que o teste falhe, tá? Mas eu queria fazer esse teste. Eu vou entrar com um Pokémon normal aqui, sem ser Shiny, tá? Vamos lá. Deixa eu entrar até no clássico aqui, entrar com Charmander. Vamos lá. Vamos começar o jogo. Começa aqui, cola qualquer lugar. Bom, por Luan, ó. Vamos lá. Vou dar um Scratch. Mais um. Ganhei. Vamos ver. Branco. Vou roletar de novo. Branco. Vou roletar de novo. Branco. Viu? Porque a chance de vir um tier maior é um tier, se eu não me engano, é 3%, né? Se eu tiver a Luck D, a Sorte D. Agora, se eu tiver uma Sorte SSS, essa chance vai aumentando. 14. E aí a chance, inclusive, tem um momento, é porque eu não vou ter agora um save muito mais à frente, cheio de shine, aquela coisa toda. Mas se você pegar uma run endless, você pegar uma run endless com um cara, ó, esse cara aqui, ó, vamos lá, clássico wave tal. Eu não sei se eu vou conseguir ganhar disso aqui não, vamos ver, eu acho que não. Acho que eu ganho, vamos lá, vamos bater nesse cara aqui, vai.
Morri. Tá bom, deixa pra lá. Fica para o próximo vídeo, tá bom? Mas é isso. Qualquer dúvida sobre o sistema de sorte aí, podem falar pra mim. Adoro essa música, inclusive. Comentário aqui de vocês é mega importante pra eu saber qual é a dúvida de vocês, o que, que vocês têm a perguntar, o que, que vocês têm de dúvida que sobrou. Às vezes vocês têm um ponto que eu não trouxe. E, bom, é isso, guys. Valeu, geral, que colou. Deixe seu comentário, deixe seu like, se inscreve no canal aí que a gente traz mais dica. Se ficou muito confuso, eu vou tentar deixar aqui nos capítulos o nome do capítulo direitinho pra vocês, tá? E aí vocês vão poder aproveitar ponto por ponto. Beleza? Um beijo pra todo mundo. Segue a gente lá na Twitch também, que eu faço live, de Poké Rogue, inclusive. Sou speedrunner e eu tô com recorde mundial do Poké Rogue. Então, cola com a gente. É só sucesso, é nóis. Um beijo, queijo. E até a próxima. Tchau.